amigos, tudo bem? Aqui quem fala com vocês é a Natália de Uma Roça no Meu Coração. Estou aqui na nossa granja, aqui no Criatório Aparecida, Rio das Ostras. Lá fora aí são as outras aves, ali tem mais. Vim falar hoje com vocês sobre o nosso comedouro caseiro que a gente tem usado aqui. Muitas pessoas perguntaram, né? Tanto aqui no YouTube, no Instagram, no TikTok, como que faz esse comedouro caseiro. A gente também tem aquele tubular, vou mostrar para vocês aqui, né, comprado em loja, que está em torno aí de 2,5 kg a R$ 26 a R$ 28. E os maiores, né, quanto maior, mais caro, claro. Em algumas cidades fica difícil de achar. E aqui eu faço um trabalho aí de praticamente reciclável, né, onde o comedouro não sai mais de R$ 1, no máximo R$ 2, porque eu vou mostrar para vocês como é feito aqui. É um pratinho de planta, né, que aqui na nossa região, por motivo de dengue, eles não deixam a gente usar. Antigamente podia usar com areia, agora não pode mais. E com um baldinho, o famoso toque mineiro, que é um pão de queijo, uma massa de pão de queijo. Eu particularmente, trabalhava em padaria, então eu juntava esses baldinhos aqui, porque a gente colocava pó de café neles, porque o pó de café não pode jogar no cano, assim, da pia, porque entope. Então eu guardava o pó de café neles, trazia para casa para botar no minhocário e também na horta, e fui guardando os baldinhos para fazer bebedouro, né, como vocês já viram a gente usando, e inventei esse comedouro aqui, que hoje está no chão porque os pintinhos estão aí com 10 dias, mas ele com alça, esse aqui particularmente está sem alça. Ele com a alça, como vocês já viram nas outros lugares, funciona normalmente. Então eu vou mostrar para vocês passo a passo. A única coisa que eu comprei, como eu falei com vocês, foi um parafuso, uma polca, eu acho que se chama assim, né? E uma ruelinha. O resto, né, eu peguei. Eu mostrei para vocês. Alguns lugares aqui, como locais de reciclagem, vendem, né, para vocês comprarem esse material aí. Particularmente eu não sei quanto que custa. Vocês podem comprar também de pessoas que fazem reciclagem. Pode fazer um maior de 20 quilos, mas eu prefiro fazer assim. E com a tampinha dele, com a tampinha dele aqui, eu uso para tampar. Fica igual aqueles ali que eu vou virar para vocês, para os pintinhos não entrarem dentro, né, para evitar acesso ao roedor. Tudo bem que o roedor pode entrar do lado, mas principalmente para os pintinhos não entrarem dentro, não fazerem as fezes aí, consumirem a comida com fezes, tá bom? Então vou virar para vocês mostrar o detalhe e vou mostrar o passo a passo. Podem ver o tubular, né, que eu coloquei um pedaço de coisa de forro em cima, porque eles sobem. Aqui tá o que a gente fez, ó. Eles estão comendo. Eu coloco 4 comedouros para eles. Aqui é a nossa raçãozinha. Eu vou encher aqui para eles, né? Aqui estão os caipirão vermelho, falsa rodia e o peito duplo. É que as aves estão com excelente crescimento. Nascimento 21 de fevereiro. Olha aí. Então, vamos lá mostrar para vocês passo a passo como que é feito. Então agora vamos para fazer a montagem. Né, o parafuso, a polca aqui e a arruela. Eu já tinha, como falei para vocês, mas não chega nem a R$ 2 caso você vá comprar. Aqui uma tampa de barrica de massa corrida, que também pode ser usado, muito fácil de achar. Os baldinhos eu já cortei, fiz esses furos laterais, mas se você quiser pode colocar os furos maior. Lembrando, quanto maior o furo da passagem do balde, mais comida vai cair. Então eu prefiro fazer assim para não ter desperdício, né? E vou fazer a montagem aqui com vocês, mostrando com uma mão só. E se eu conseguir fazer, vocês também conseguem, porque é importante a gente ter a criatividade de usar coisas para facilitar o nosso manejo. Ele é fácil de fazer, fácil de limpar caso precise, né? Se sujar, pode lavar. Ele é duradouro, não enferruja, né? Principalmente a nossa região, que é com maresia, né? Estraga muito. Depois que você colocar a arruela, se você quiser dar um pinguinho aí de super bond, cola tudo, você pode fazer, porque com balançar, se ele ficar pendurado, ele pode acabar soltando, né? Eu aqui dei um pinguinho em cada um, mostrando novamente para vocês como é simples o corte. Não mostrei cortando, né? Mas é fácil de fazer. Se você for criança, peça uma ajuda de um adulto. Se você ficou com dúvida, deixa no comentário que eu vou fazer aí
a questão de responder, respondo a todos, né? Graças a Deus, muitas pessoas têm acompanhado nosso aqui, nossa correria. E, como eu falo, não tenha vergonha de poder fazer as coisas você mesmo. Porque a gente está ajudando o meio ambiente, está economizando. E com essa economia a gente pode investir na qualidade de alimentação, pode investir na qualidade de animais e também otimizar o nosso tempo, tá bom? Se você gostou desse tipo de conteúdo, se inscreve aí, deixa seu like para ajudar a gente. Deixa o coraçãozinho vermelho para aí que o YouTube reconheça que você assistiu o vídeo até o final. Os baldinhos prontos que eu já estou fazendo para os outros que estão chegando. Vamos lá dar o trato da noite. Porque aqui eles comem duas vezes por dia. Na verdade é completo, né? Duas vezes por dia. Muito obrigado, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!